gente deixou. Rapaz, o cheirão de pneu. Ô, mano, a parada vai dando tiro, moço. Os vizinhos devem assustar, que não tem casa aqui perto. Né? Não, tem não. O tiro é alto, né, Vitelão? Rapaz. Tá maluco? Que é isso, rapaz? De outro mundo isso aqui, mano? E aí, gostou desse negócio? Rapaz, uma parada diferente, mano. É esquisito, Cê tá né? doido, E você anda nela, ó. Não parece um carro pesado desse e faz uns treinos A desse. bichona tá aqui, dócil, afundou o pé no acelerador e você vê. Virou uma naja, né? É louco, rapaz. Doideira, né? E você olha assim, grandão,